Amigo, 1h22, a Polícia Rodoviária Federal divulgou o resultado da sexta fase da Operação Tamoio realizada nas rodovias de 11 estados brasileiros. No Piauí, além de drogas e madeira, a Polícia Rodoviária Federal apreendeu também semijoias e prendeu várias pessoas por tráfico de drogas. Ana Paula Barreira vai trazer informação. A repórter que abre a porteira, fecha a porta e tranca o portão. Operação Tamoio 6 resultou em diversas ações ao longo das rodovias federais brasileiras. Do Piauí, a Polícia Rodoviária Federal focou suas ações no combate ao crime veicular. Mas outros crimes foram registrados ao longo das rodovias piauienses. Essa ação, ela não esqueceu do trânsito, ela também tem o objetivo de trazer uma segurança viária. Então foram resultados bastante significativos. Outro aspecto, o crime ambiental, foram mais de 120 metros cúbicos de madeira apreendido nesse período. Então são ações que foram realizadas e que deu um grande impacto no combate à criminalidade e na prevenção de acidentes aí nas rodovias federais. O Piauí foi destaque nessa sexta fase da operação, que também foi realizada em outros 10 estados. A sétima fase já tem data marcada, mas não pode ser divulgada por questão de segurança. O destaque da operação foi a quantidade de drogas apreendidas. Foram ao todo 54 pessoas detidas, 3 revólveres apreendidos, mais de 3 quilos de droga apreendido. Dessa droga, ela tem um valor de mercado em torno de R$450 mil, semijoias que foram apreendidas com origem do norte e iam para o Ceará. Só essa carga equivale a um valor aproximadamente R$450 mil. É o trabalho da Polícia Rodoviária Federal. Bacana, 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 bacana. Isso mesmo, é isso que nós... Bota mesmo na... Mais, rodando por aí, municípios piauienses, que antigamente eram bem tranquilos, hoje estão apanhando, sofrendo, por conta do tráfico de drogas, aí um bando de traficantes sem vergonha, levando essas...